pra vocês verem como que tá o corte, como que tá o meu cabelo. Olá pessoal, tudo bom com vocês? Então está começando mais um vídeo aqui no canal. E como prometido no último vídeo que eu postei sobre o meu corte de cabelo, hoje eu vou estar falando sobre a minha finalização. Agora que eu cortei o cabelo, eu mudei a finalização, mudou muita coisa. E eu vou estar mostrando pra vocês como que tá muito mais simples, fácil, rápido. Como que eu tô gastando menos dinheiro pra poder fazer essa finalização. E se você não quer perder o resultado, fique comigo até o fim desse vídeo. Já vai clicando no gostei e se inscreva no canal, que até o fim do vídeo você vai ver o resultado, que esse cabelo vai sair desse ninho de gato aqui, que tá só o frizz. Tudo bem que ainda tá com os cachos, assim, mas não tá legal, né? E no final vocês vão ver como que vai ficar. Comentem aqui o que vocês querem para os próximos vídeos, o que você tem dúvida para poder estar tirando a sua dúvida. Eu vou somente lavar meu cabelo com shampoo, vou condicionar e já volto aqui para mim poder estar mostrando o resultado para vocês. Então galera, já lavei o meu cabelo, já passei o condicionador também e agora eu vou fazer a minha finalização. Acompanhem comigo, vamos pegar os ingredientes que a gente vai precisar. Eu vou estar utilizando esse creme de pentear da Salon Line. Ele é um creme muito bom, mas tem um porém. Eu não utilizo somente ele porque, como eu utilizo muito produto, no final ele fica com um aspecto um pouco branco. Então a dica já pra quem utiliza este produto é passar pouco produto. Ele é super concentrado, olha isso. Não cai, ele é super concentrado. E o outro produto que a gente vai precisar é de um ativador de cachos. Eu tô utilizando esse daqui também da Salon Line, ele garante um brilho super bonito. E o nosso borrifador, né, caso o cabelo ficar muito seco. Eu utilizo mais ou menos duas quantidades dessa daqui. É por isso que eu tô falando que eu economizo agora na minha finalização. Eu vou utilizar somente duas mãos dessa daqui. Primeiro eu vou passar essa, depois que eu passar essa eu já passo a outra e venho com o finalizador. Sem regra, a primeira vez que eu passo o creme é pra mim poder espalhar no cabelo inteiro e a próxima vez que eu for passar agora vai ser pra mim já vindo fazendo a fitagem meio que por cima dos cachos, uma fitagem grande. Bom, já apliquei no cabelo inteiro e agora eu vou vir com o ativador de cachos. É uma quantidade assim de ativador de cachos. E agora faço meio que por cima. Depois que eu faço a fitagem, geralmente eu chacoalho a minha cabeça. Então eu vou fazer isso aqui, ó. Bom, assim que fica o meu cabelo, após a finalização. Como vocês podem ver aqui, ficou um pouquinho mais com frizz, mas já já eu mostro o resultado pra vocês. Eu vou esperar secar naturalmente, porque eu acho que o resultado, quando seca naturalmente, fica sempre melhor do que o resultado de quando eu seco com o secador. Porque o secador dá frizz, o secador também desfaz alguns cachos. Então eu vou deixar secando naturalmente e eu volto pra poder mostrar o resultado pra vocês. Então galera, voltei aqui, agora eu vou estar falando um pouquinho mais baixo porque já é de noite já, como vocês podem, não sei se dá pra vocês perceber isso, mas só que já é de noite, eu vou sair daqui a pouco, esse é o meu look. Pessoal, eu precisei ter que secar um pouco meu cabelo, porque eu finalizei meu cabelo, era de tarde, só que daí eu já vou sair daqui a pouco e meu cabelo ainda estava um pouco molhado. Aí eu fui lá, peguei o secador e sequei. Eu sequei ele com jato fraco, mas com jato mais quente possível e tentei não ficar chacoalhando assim pra poder dar frizz. Bom, agora vem um truque que eu uso pra poder dar volume. Então ainda não acabou o vídeo. O que eu faço? Eu pego aqui, ó. Tá vendo que esse cacho aqui ele tá muito grande, muito grosso? Então eu puxo ele, estico. E agora eu vou procurar a divisão dele. Como que eu procuro? Eu passo o dedo nele. Ó, antes que eu ver que divide, ó. Ó, eu vou dividindo, ó. Vou dividir nele naturalmente, tipo, não de que eu sei que tem a divisão, a própria divisão dele, tá vendo? E eu puxo ele pra baixo, pra ele poder dar mais volume. É que ele tá com o fator encolhimento, então eu vou puxando pra mim poder ir ativando o volume dos cachos. Eu vou meio que separando, ó, aqui embaixo, tá vendo? Ó, tem dois cachos, eu separei no meio, puxo os dois. Aqui, ó, dois cachos, separo no meio, puxo os dois. E eu vou fazendo isso em todo o cabelo. Vocês também podem estar fazendo isso daqui, ó, que vai dar um pouquinho mais de frizz, mas vai ativar mais o volume. Vou soltando aqui os cachos. Aqui é o tanto de cachos juntos, tá vendo? Eu vou separando eles. Ó.
separa, puxa. Separa, puxa, puxa. Eu chacoalho também nessa fase e vou ajustando conforme eu acho que tem que modelar o cabelo. Maurício, isso vai dar frizz? Vai, mas só que ele também vai dar volume. Você tem que tentar fazer com mais atenção possível para que você puxe o cacho e não desfaça ele, entendeu? Então você vai puxar o cacho para você poder ativar o volume dele, mas tenta não desfazer muito o cacho, porque quanto mais você desfaz o cacho, mais frizz ele vai ter, entendeu? Então, ó, por exemplo, aqui pra mim já tá bom já, ó. Tá vendo? Aqui ele aumentou o volume, desfez alguns cachos sim, mas ele ainda tá mostrando definição de alguns. Então era esse o resultado que eu queria. Agora eu vou fazer um tour nele pra vocês verem como que tá o corte, como que tá o meu cabelo. Deixa eu pentear assim, ó. Se quiserem ativar mais volume, podem usar o pente garfo sem medo pra poder dar mais volume, ó. Dei mais volume no topo da cabeça. E foi assim que ficou a minha finalização. Bom, eu espero que dê pra ver bem, né, como que ficou. Aqui definiu bastante, ó. Tem bastante cachos definidos. Bom, galera, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, deixem o like, se inscrevam no canal e batam a meta de 100 likes nesse vídeo pra eu poder estar trazendo um próximo vídeo de finalização. Eu tenho outras finalizações que você pode estar encaixando aí no seu cabelo. Me siga lá no meu Instagram, Maurício_Vicente, e vamos bater um papo por lá. Pode mandar mensagem que eu tô respondendo todo mundo que manda mensagem lá. É isso, até o próximo vídeo e falou!